Não há dúvidas que a prática de esportes auxilia no bom funcionamento do corpo todo. Controla até osteoporose, de osteoporose até depressão. E, logicamente, ajuda a controlar os níveis de glicemia, os níveis de colesterol, ajuda a controlar a pressão arterial e tudo isso converge numa sensação de bem-estar enorme. Eu costumo dizer que a atividade física faz a pessoa viver mais tempo e com mais qualidade de vida. O cardiologista explica que andar de bicicleta acelera os batimentos cardíacos e traz muitos outros benefícios. O ciclismo, o que ele vai fazer? Ele vai gerar no organismo uma série de substâncias, uma série de hormônios que vão te dar bem-estar e controlam certas cadeias hormonais que nós produzimos que ajudam a manter os nossos vasos sanguíneos mais novos. Então, eles preservam a nossa idade vascular. Tem muitas pessoas que costumam fazer exercício físico há mais tempo, eles podem ter uma idade vascular inferior à idade cronológica. Então, eles perpetuam. É aquela diferença, né, que você vê quando encontra um senhor de 60 anos com aparência de 40 e uma pessoa de 40 com a aparência de um senhor de 70 anos. Dá uma oxigenada no sangue, aquela movimentada. Com certeza. É por isso que a Unimed Goiânia é parceira da Record Goiás no passeio ciclístico Bora de Bike. Para a Unimed Goiânia é muito importante estar todo esse período com a Record, estimulando, sim, o cuidado da saúde, a promoção da saúde de toda a nossa sociedade. Além de um esporte simples, né, do ciclismo, acessível a toda a nossa população, ajuda inclusive também na saúde mental, na saúde física e é acessível a toda a nossa população. E pensando no outro lado, nós temos também o Instituto da Unimed Goiânia, que também tem interesse esse cuidado pelo meio ambiente, esse cuidado pela sociedade, e é um esporte que não polui também nada o nosso meio ambiente e estimula também a diminuição da poluição. A edição de número 38 do Bora de Bike acontece neste domingo, 22 de setembro, quando também é comemorado o Dia Nacional Sem Carro. O percurso todo tem quase 16 quilômetros e a largada será às 8h30 da manhã, em frente ao Detran Goiás. O Detran Goiás e a Fernando Bicicletas também são nossos parceiros. A Unimed Goiânia faz questão de reforçar a importância das famílias participarem de eventos como esse, ao ar livre, cuidando do que mais importa, a saúde. Quando nós falamos de saúde, nós temos que lembrar sempre de felicidade. O que traz felicidade para todos nós é esse convívio familiar, esse convívio com a sociedade, é esse bem-estar, é um tempo para as pessoas elas se socializarem, elas estarem bem consigo mesmas.